Queria gravar.
Garra na traseira. Aí. Caiu. Aí. Ó, nego dá. Vai lá na minha? Ó, doideira, né? Só pega o serralando, bate a cabeça do homem. É. Depois fica tacando medo. É um tombo. Foi. Pra ele. O moleque fica jogando coisa. Zequinha, subiu uma vez, meu filho, quietinho lá em cima. Você filmou não, né? Filmei. Você marcou. Tá. Ele já subiu uma vez. Eu não vi, não. Ele já subiu. Não confiar muito na moto. É melhor que uma mulher.